pessoal, ó, começa a aventura, começa aqui, ó. Meu Deus, Jesus da glória. É, pessoal, a aventura hoje tá dando top não, hein? Choveu, ó, atrapalhou bastante, ó. Mas mesmo assim vou deixar essas imagens com vocês, ó. Isso aqui é a Ibaiti, ó. Rainha das colinas. Olha lá, ó. Nós estamos procurando aqui um lugar aqui, eu acredito que seja Arco da Pedra. Vamos ver. Hoje não vai dar não, hein? Choveu demais, ó. Eu vou estolar o carro. Mas as imagens são lindas demais, né? Show de bola, hein? Aí, ó, Ibaiti, ó, Rainha das Colinas. Sucesso. Tá tentando aqui uma aventura aqui, mas tá difícil. Ventando, o som provavelmente vai ficar muito ruim. Frio com a dedéu, ó. Colocar a blusa, né? Vamos ver o que a gente vai fazer aí. Tá mostrando pra vocês no mínimo as paisagens bonitas, né? O que você acha? É, né? Isso aí, né? Tem que fazer. É o jeito, né? Mas é isso aí mesmo, vamos lá, vamos embora. Show de bola. Bora. E aí, Derval? Que coisa, hein? Infelizmente choveu, né, cara? Moiou mesmo, hein, cara? Moiou, hein? Moiou, hein, velho? Renan, tomou um cafezinho lá na Renan. É, Renanzinho, que se prepare, hein? Eu tô com fome, hein? Vai lá na padaria Max Pães lá. Ah, vai ser na padariazinha, então. Cafezinho. Pensei que ele ia fazer um cafezinho forte pra nós. Mas não vai ter cafezinho lá, não, né? Ah, vai. Vai? Eu acho que mais tarde dá uma limpadinha no tempo, dá pra achar a grutinha. Ah, nós tenta, vamos pesquisar mais um pouco, né? Quem sabe o que, que a gente acha, né? Aquele beira, aquela biboca, né? Aquela biboca lá? Ah, então vamos lá. Vamos virar o carro daqui que... Azar. Olha lá o carro lá, só alegria. Que gelo, cara. Olha o picagudo, Derval. Picagudo. Olha lá, ó. Foi lá, pai? Ah, agora não, hein? Tá vindo o carro lá. Olha o fedor de bosta, velho, de cavalo. Mas rapaz, como é que frio? Aqui acho que é um dos lugares mais altos aqui, não é? Fora o pico lá, né, ó. Ah, eu acho que é aí, pra... Hã? Ó, qual é a altura do prédio lá, ó? Eu acho que a gruta é lá, ó. Hã?